Fala galera, olha aí menino, segundou, bora trabalhar. Revisão ali pessoal, o Amplimax ali tinha, parou de fazer a leitura no chip. A gente subiu lá e tirou o chip e limpou com aquela borracha de apagar, risco de lápis mesmo, né? A borracha, limpou o contato, voltou ao normal de novo, tá aí ó, só luxo. Já tem uns 2 anos de instalação já. Ficou aí, eu acho que uns 16 metros, 15. Sem falar que nós temos que fazer o degrau tudo de novo, ó. O degrau que tava lá em cima. Fizemos de novo. Olha o ajudante. E aqui já foi concluído, viu? Como aqui tem um morro gigante na frente. Bora ver se dá pra... O ajudante já tá guardando os trem, ó, as ferramentas. Sim. Tá vendo, pessoal? Ali é um morro gigante. Ó. Só pegou no 3G. 50, chega até 51%. Só no 3G. Não roda no 4G nem com a gota. Mas tá top. Abrindo tudo. Agradando aí o cliente. Olha o cliente ali, já tá conectado. E é isso aí, meu irmão, é isso aí, valeu. Mais um vídeo aí pra galera ficar por dentro aí da nossa escorreria. Isso aí.